Vamos começar agora com a matéria maravilhosa. A gente vai falar agora de amor, de admiração e respeito. E assim, gente, se passaram 70 anos, nada mais, nada menos do que 70 anos de relacionamento. A gente está falando de um casal, de amigos. A dona Etelvina e o seu Alexandre vão comemorar essa união com uma festa. E não é para menos, né? Agora a gente quer saber, né? Qual que é o segredo para um casamento durar tanto tempo, hein? 70 anos, será que teve muito fight? Ou foi só amor, só love, né? Carol Laranja e Alberto Pires contam agora pra gente. Mesmo depois de 70 anos juntos, os olhinhos ainda brilham um pelo outro. Dá para ver o amor em cada toque, cada carinho, em cada detalhe. O senhor Alexandre conheceu a dona Etelvina quando ela tinha apenas 12 anos. Como ela ainda era muito nova, ele fez uma promessa. Falou que iria esperá-la e que ela seria a mulher da vida dele. Mas eu não queria nada com ele, porque era nova, né? Nem sabia das coisas. Mas ele não, ele era saído, né? Aí eu falei, não, não quero não. Namorar com você não, sou muito nova. E ele falou, eu vou esperar você chegar aos 15 anos. Aí eu falei, tá. Quando chegou aos 15 anos, aí eu vim passear na casa da minha irmã, na casa que ele morava, né? Aí ele falou, não, agora você não escapa não, agora você tem. O casal é do interior do estado e por lá ele era o galã da época. Seu Alexandre fazia o maior sucesso entre a mulherada, porém escolheu Etelvina. E ela, claro, fez questão de mostrar para todas. Nossa, ela dava em cima dele, e era toda meninas que naquela época, os pais moravam lá, que era negociante, era dentista, era tabelião, era tudo. E elas estudavam em Cachoeiro, né? E fim de semana ela vinha para casa. Ah, e ele era o mais galã de lá. Elas iam encontrar com ele na estrada. E quando elas vinham aquela turma para encontrar com ele. E quando que ele me encontrou junto, ai, elas ficaram sem graça. Eu sei que eu abracei ele assim, ele me abraçou. E elas todas, elas lá. Eu falei, ah, agora ele é meu. Pega ele agora, para ver se você esquece. Pega ele. Hoje o senhor Alexandre tem 98 anos. E uma certa dificuldade para falar. Mas é só citar o nome da amada que ele logo reage. Dona Etelvina e o senhor Alexandre já estão juntos desde 1949. São 70 anos de casado e eles estão comemorando bodas de vinho. Da união nasceram 8 filhos, 16 netos e 3 bisnetos. Mas, afinal, qual será o segredo para tantos anos de casamento? É amor, né? Se não tiver amor, não vai, não. Ai, parece que é uma mentira, não é verdade. Nós passamos por isso tudo. Muita coisa, muita história. Se amando, vivendo, os filhos maravilhosos que a gente tem, faz tudo pra gente. Deus tá deixando a gente pra ver isso tudo. Pretendem seguir assim, sempre juntos, porque um não consegue viver longe do outro. Tem hora que eu falo, você já pensou o dia, se você for primeiro do que eu, o que que eu vou fazer? Nunca ele viajou para lugar nenhum, ou eu ficar para trás, ou ele. Nossa vida foi sempre junto.
linda história, né, gente? Muito maravilhoso mesmo. A gente tem que ter amor, tem que ter respeito, tem que ter admiração por quem a gente está do lado, né? E aí a gente vai levando com paciência também, porque às vezes a gente não quer tolerar certas coisas, mas tem que ter tolerância, porque ninguém é igual a ninguém. E aí quando tem o amor de verdade, tem essa companhia da gente querer viver bem, querer o bem do outro, aí a gente leva 70 anos. Se Deus quiser, eu chego lá com o meu amor. Vamos ver o que a galera tá falando no Facebook? Tem gente também participando sobre esse assunto. Vamos ver? Ludmila da Silva, para um casamento durar, é claro que tem que ter respeito um ao outro e sempre conversar no diálogo. É isso aí, Ludmila. Tem que ter as DRs. São importantes. Murilo Azeredo Góes, para que o casamento dê certo, tem que ter em primeiro lugar, acima de tudo, respeito, depois a confiança, verdade, lealdade e paciência. Eu sou casada há 2 anos e estamos muito felizes com a nossa família formada já. Nossos príncipes abençoados por Deus, Gustavo e Guilherme, aí, tá vendo? Formaram uma família linda. Parabéns, viu? É verdade. Vitória, bom dia. Para um casamento duradouro, o casal precisa ter Deus como base de tudo, onde a rocha firme jamais será abalada. Eu fiz 13 anos de casamento no dia 14 deste mês. Parabéns, Vitória. É verdade, Deus acima de tudo, né? Tá certo. Alana Silva, para o casamento durar, tem que ter muito respeito, paciência, diálogo, cumplicidade e, claro, o amor que não pode faltar nunca. Estou com meu esposo há 2 anos, estamos muito felizes, somos jovens, mas temos um amor e uma família abençoada por Deus. Que lindo, olha lá a foto da família. Eu amo vocês, meu esposo Murilo, nossos filhos Gustavo e Guilherme. Parabéns, é isso mesmo. Tenho certeza que tem muitos casamentos duradouros por aí, né? A gente mostrou alguns da galera que está participando, mas é muito bom contar esse tipo de história.